prioridades é um acordo para soluções e para medidas concretas. Para a legislatura? Sim, penso que essa capacidade de planear um futuro a médio prazo, de planear soluções para o tempo de uma legislatura, é o que dá capacidade e músculo de resposta aos problemas do país. A crise na habitação não se resolve com um estalar de dedos. É preciso medidas muito fortes para começar a controlar as rendas, para baixar as rendas especulativas, para trazer mais estabilidade ao arrendamento, para conseguir baixar os juros da habitação através de uma política da Caixa Geral de Depósitos que possa e pode, porque as contas o permitem, baixar os juros e que esse efeito se arraste pelo mercado, para conseguir contratar mais 2 mil profissionais, mais 2 mil médicos, enfermeiros, para aplicar um regime de exclusividade que retenha os profissionais, para corrigir o problema dos professores, integrar professores, formar os novos professores. Ou seja, há um conjunto de medidas que, como no passado, e não há nenhuma novidade a esse respeito, ganham com a capacidade de ter um planeamento, de ter um compromisso com a sua completa execução. Mas não afasta o que aconteceu depois de 2009, depois de 2019, de voltar a estar disponível para negociar, enfim, na expressão peça a peça, que era a expressão que se usava depois. Acha que isso é outra solução em cima da mesa ou aquela que prefere é um acordo de legislatura? O acordo que as pessoas no país chamam carinhosamente de geringonça foi um acordo escrito para uma legislatura que durou entre 2015 e 2019. Foi uma legislatura que garantiu estabilidade, que fez exatamente o que disse que ia fazer, porque foi protegida por um acordo para os 4 anos. E eu acho que essa é a forma e é o dever de clareza e de compromisso que temos para com os eleitores.